Salve, rapaziada, Lopão, Grupo SP Brasil, todo mundo já me conhece, muito obrigado aos inscritos do canal, sempre falando de barulho em direções, mas hoje com um carro em especial, você que é proprietário aqui, ó, Kia Cerato, fazendo aquele barulho, clock, que não é estrelinha, é conjunto mecânico. Se você tem um carro como esse, um Kia Cerato, se liga no vídeo que a informação é da hora, vamos lá. Rapaziada, tá vendo ali? Mecânico mexendo já no Kia Cerato, direção mecânica produzindo aquele barulho que é chato. Você vai andando com o carro, você vai escutando clock. Cliente trouxe o carro aqui, identificamos o problema, fizemos a manutenção na caixa. Olha só, esse é um ponto importante, não precisamos trocar a caixa, você faz uma manutenção na caixa, com isso você vai gastar bem menos, porque comprar uma caixa nova e substituir é muito simples. Agora fazer a manutenção na caixa e resolver carro alinhado, sem barulho nenhum, gastando muito menos, aí sim é o X da questão. Por isso você que está vendo esse vídeo, tem um Kia Cerato como esse aqui, ó, que está sendo feita a manutenção neste momento agora, dá uma ligadinha para mim e fala: Lopão, eu assisti o vídeo, tem um Kia Cerato, vi o vídeo da sua oficina, muito legal, pode pedir informação para mim, você pode ser de qualquer lugar de São Paulo, tá? Mesmo fora de São Paulo, se não puder atender, dou informações, beleza? Anota aí o telefone que eu vou te dar agora, 011 97098 1106, no fixo 2364 7388. Kia Cerato, barulho na direção, seja coluna elétrica ou mesmo seja terminando ali na caixa mecânica, só ligar aqui na SP, falar com o Lopão, que o orçamento é gratuito, você não paga pelo orçamento, é só trazer o carro aqui e vai ter um grande atendimento. Muito obrigado a quem assistiu o vídeo, o pessoal do YouTube, com mais de 12 mil inscritos, só tenho a agradecer a galera que está chegando cada vez mais em peso, deixa um like, ativa o sininho, tamo juntão, valeu galera, é nóis, vamos lá.